Olá, eu estou de volta com mais uma videoaula para o Conectado e antes da gente dar continuidade ao nosso curso de CPN, eu vou deixar a minha dica. Você que está precisando de hospedagem, acesse agora o nosso host www.iconectado.com.br. Você vai conferir os nossos planos de hospedagem e de registro de domínios, ok? Com certeza você vai encontrar um plano aí adequado para o seu blog, para a sua loja virtual ou para o seu portal. Se você tiver alguma dúvida, é só você falar com o nosso atendimento online. Na videoaula de hoje, eu vou mostrar para vocês como está criando aí redirecionamentos, ok? Eu mostrei na aula anterior como criar um subdomínio e redirecionar, e a gente vai ver isso agora com o domínio principal. Para começar, a gente vai aqui na nossa aba Domínios, vamos clicar aqui em Redirecionar. E a gente tem dois tipos de redirecionamento. O redirecionamento 301, não é, que é o redirecionamento permanente, indicado para quando você está migrando aí o seu conteúdo de um domínio para o outro, ok? E você já pode adicionar aí esse redirecionamento. Se você está fazendo uma manutenção e aí você pretende reutilizar esse domínio aí para um outro projeto, ou se você vai voltar com o seu site no mesmo domínio, você pode usar aqui o redirecionamento temporário, que é o redirecionamento 302, ok? Então, para exemplo aqui, eu vou colocar o redirecionamento temporário, ok? Aqui ele tem o caminho, no nosso caso aqui é www. E ele está perguntando aqui se é todos os domínios, no caso aqui com todos os subdomínios também, ok? Ou se é apenas aqui o domínio principal. Lembrando que você pode adicionar redirecionamentos de subdomínios aqui nessa opção também. No nosso caso, eu vou redirecionar aqui o domínio principal, iconectado.org, ok? Não tem aqui nenhum link na frente, ok? É apenas iconectado.org. Aqui ele está pedindo aqui para onde a gente vai redirecionar. E você precisa colocar a URL completa. No nosso caso, eu vou utilizar aqui http:// web.iconectado.com.br, ok? E ele tem aqui a opção redirecionar com ou sem o www. Então, o que que é isso? Se o usuário digitar lá iconectado.org, ele vai redirecionar. Se o usuário digitar www.iconectado.org, ele vai redirecionar também, ok? Para ficar aí um redirecionamento completo, a gente pode marcar aqui a opção redirecionar arquivos e depois é só adicionar. Pronto, vamos fazer o teste? Eu vou selecionar aqui e vou mandar aqui acessar esse domínio. E pronto, ó, ele já redirecionou aqui para o nosso canal, ok? Muito legal essa dica. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de compartilhar com os seus amigos do Twitter, do Facebook e também está deixando aí o seu voto utilizando o botão plus um aí do Google, né? O botãozinho mais um. A gente continua com o curso na próxima videoaula. Até lá!